às 15 horas da tarde damos início à 52ª reunião ordinária da quarta sessão legislativa da 19ª legislatura, hoje dia 2 de julho de 2024, com a presença de 35 vereadores, damos início aos trabalhos. Eu convido o vereador Wilson da Tabu para fazer a leitura das sagradas escrituras. Boa tarde a todos. Salmo 23. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça. Por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte. Não temerei mal algum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge-me a cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Amém. Amém. Obrigado, vereador Ilcinho da Tabu. Não tendo esta presidência recebido impugnação da ata da 50 reunião ordinária da 4 sessão legislativa, realizada no dia 14. 14 de 6? A ata de hoje. 14 de junho de 2024, eu comunico a sua aprovação nos termos regimentais. Pois não, seu, vereador? Senhor presidente, eu peço o artigo de liderança da União Brasil. Tá, a gente está iniciando, portanto, a ordem do dia. Eu vou passar aqui o tempo de liderança ao vereador Preto. Senhor presidente, senhoras vereadoras. E vereadores, boa tarde a todos e a todas. Sou presidente, hoje eu tive a honra, na parte da manhã, de ser convidado e participar da eleição do sindicato do Sintrave, que é o sindicato dos funcionários dos carros dos carros fortes do estádio Minas Gerais. Eu fiquei impressionado, senhor presidente, da organização, da lisura da eleição. Né, o seu presidente Emanuel, ele foi conduzido pelo quinto mandato e a sua diretoria. Eu que quero dizer que eu nunca vi um sindicato tão organizado eh, na cidade de Belo Horizonte. Eu que acompanhei diversos sindicatos, né, inclusive dos rodoviários na época aqui que queriam acabar com o trocador na cidade de Belo Horizonte, lá atrás e a gente fez. Uma emenda transformando os trocadores em agente de bordo. Esse nome, agente de bordo, foi o vereador Preto que, lá atrás, que deu para os trocadores. E mantivemos os trocadores no transporte público municipal. Depois vieram uma série de mudanças aí, retirando os trocadores. Mas, enquanto eu estive aqui, o trocador estava dentro dos ônibus. É, e quero parabenizar mais uma vez né, o Manuel pela condução do sindicato. Um sindicato que está crescendo é, de uma forma gigante no Estado de Minas Gerais e com hoje com mais de 1.400 votantes. Isso é uma coisa assim inédita, né? É, no Estado de Minas Gerais, uma votação de funcionários, mais de 1.400 votando. E ele foi eleito com mais de 90% dos votos. Parabéns, Emanuel. Você merece que você é uma pessoa séria e responsável com o seu sindicato. Mais uma vez parabéns, senhor presidente. Eu peço a verificação do coro, por favor. Ah, eu quero retirar, senhor presidente. Resgamento é, é do coro. Sim. Quero fazer o um pedido de tempo de liderança, presidente. Concedido. Presidente, hoje é um dia histórico para Belo Horizonte. Nós aprovamos o relatório da CPI da Lagoa da Pampulha. Hoje, Belo Horizonte teve acesso a tudo aquilo que traz a lagoa ao ponto que ela chegou. Poluída, deteriorada, a Lagoa da Pampulha fede. A Lagoa da Pampulha é cheia de esgoto, é cheia de lixo, e isso é reflexo da má gestão. Mas foram duros momentos de trabalho. Eu agradeço cada vereador que esteve junto nessa CPI e nós entregamos um relatório completo com evidências robustas, com provas de que um esquema criminoso acontece em BH há anos. E a verdade está descortinada. Agora eu quero ver o prefeito Fuad, que falou aqui neste plenário quando questionado, que tomaria providências ao encerramento da CPI. No ano passado, a base se mobilizou e derrubou a CPI sem ter uma aprovação de relatório. Agora a gente tem um relatório aprovado, quase um ano depois. Quais providências serão tomadas, hein, prefeito? Ou vai manter as mesmas pessoas fazendo as mesmas coisas e levando a gente para os mesmos locais, que é acabando com a Lagoa da Pampulha? E outra coisa muito interessante que aconteceu hoje, que é até engraçado, isso aqui é para rir, tá aqui na minha mão. 11 horas e 7 minutos da manhã, a prefeitura posta no seu site institucional uma notícia e distribui para toda a imprensa de Belo Horizonte. Qualidade da água da Pampulha hoje permitiria navegação e esportes náuticos. Ah, prefeito Fuad. Isso aqui é brincadeira. Na hora que o relatório da CPI estava sendo aprovado, notíciazinha para espalhar para Belo Horizonte inteira, que agora tem como o Márcio Lacerda, então, velejar sobre a lagoa. Que coisa engraçada, né? Isso aqui é motivo de chacota para Belo Horizonte, é motivo de chacota para esse governo. Falar agora, hoje, que já daria para fazer esportes náuticos e navegação na Lagoa da Pampulha, vocês querem enganar quem? Ou será que nesse final de semana o prefeito já vai estar lá navegando? Porque às vezes, vereador Jorge Santos, já está com o um barquinho pronto para navegar lá na lagoa. E eu não estou sabendo. Mas eu duvido que qualquer um da prefeitura tenha coragem de fazer isso. Porque eles sabem qual é a verdade da lagoa. E agora não adianta mais tampar o sol com a peneira. Isso aqui é um sonho de muitos Belo Horizontinos. Mas infelizmente não vai ser com a gestão atual que a gente vai atingir. Continuaremos. Lutando e vigilantes pela Lagoa da Pampulha, questionando cada ponto, cada detalhe. Porque essa história de fato não acabou com o relatório da CPI. Essa história continua, porque existe um acordo vigente entre Prefeitura de Belo Horizonte, Prefeitura de Contagem e Copasa. Cumpram o que está estabelecido no acordo, porque a gente vai continuar monitorando e em cima de cada detalhe, cada desapropriação que a Prefeitura tem que fazer cada notificação que a vigilância sanitária tem que fazer em todos os territórios. Nós precisamos da nossa Lagoa da Pampulha restaurada e rápido, porque não falta nenhum tipo de proteção jurídica para a lagoa. A Lagoa da Pampulha é tombada na esfera estadual, na esfera federal, na esfera municipal e reconhecimento internacional pela UNESCO. Falta nada. Falta agir. Pessoas que estão comprometidas em preservar o nosso bem tombado. Pessoas que estejam comprometidas a tratar do nosso cartão postal. Pessoas que realmente querem Belo Horizonte bem. E não aqueles que se servem de contratos milionários que, sabe Deus lá por quê, preferem preservá-los e mutilar um patrimônio da nossa cidade. A Lagoa da Pampulha clama por seu socorro. E a Câmara de Vereadores fez o seu papel. Espero. Que o próximo ciclo político dessa cidade, já que uma eleição se aproxima, seja capaz de encarar de frente os desafios e fazer com que a nossa Lagoa da Pampulha volte ao nível que JK idealizou e que foi construída na nossa cidade com o um marco modernista e que nós merecemos. Uma lagoa em perfeito estado, uma lagoa decente, uma lagoa para todo o Belo Horizonte sentir orgulho. Obrigado, presidente. Gostaria de pedir a verificação do corpo. É regimental. Senhoras vereadoras e senhores vereadores, por favor, marcarem presença. Está encerrada a votação. Com a presença de 11 vereadores, não há como prosseguir com esta sessão. Às 15 horas e 11 minutos, declaro encerrada essa sessão plenária.